A Secretaria de Educação do Estado está desenvolvendo o projeto Quero Aprender para alunos aí que vão enfrentar o Enem. É um reforço nos estudos aí com novos conteúdos. E para falar sobre esse assunto, o RN no Ar de hoje recebe para uma entrevista ao vivo o coordenador do projeto Quero Aprender da Secretaria de Educação do Estado, o professor João Maria de Lima. Bom dia, João Maria. Bom dia, Tiago. Prazer estar participando aqui do programa. O projeto, ele agora vai para uma nova fase, mas ele na verdade já começou desde dezembro, você me contava. Sim, é verdade. Bom, o projeto Quero Aprender é uma soma de esforços da Secretaria de Educação, né, de toda a equipe da professora Cláudia Santa Rosa, que procura trazer mais oportunidades para o estudante da rede pública estadual. Nós sabemos que as dificuldades são imensas, né, para esse jovem, mas nós entendemos também que é possível fazer mais. Então, o projeto ele chega para complementar uma carga horária, que muitas vezes é deficitária, de algumas disciplinas, porque o nosso currículo hoje do ensino médio é um currículo que está passando por uma reforma, mas isso ainda vai demorar um pouco, né? E nós precisamos muito melhorar as competências socioemocionais desse aluno. E uma das formas que nós encontramos, que a secretaria está trabalhando, é o projeto Quero Aprender. Esse projeto ele tem um viés muito do uso da tecnologia, né, da informática, da internet. Como está sendo a adesão do aluno de escola pública, da escola pública estadual com essa nova tecnologia, com essa nova ferramenta? Bom, é preciso dizer primeiro que nós temos um déficit muito grande na educação do Rio Grande do Norte. Há anos de atraso, né? E durante muito tempo o ensino no Rio Grande do Norte ou a educação pública no Rio Grande do Norte ficou muito tempo parada. Sem aqui buscar fazer uma caça às bruxas, mas nós entendemos que faltou-se olhar com mais atenção para o estudante do ensino médio, o estudante da rede pública. E isso, quando eu digo isso, não é só o poder público, mas toda a educação é uma obrigação ou é um projeto de toda a sociedade. Acho que todo mundo tem que estar integrado para a gente motivar esse jovem. Então, nós começamos com um projeto no SIGEDUC, com um projeto de aulas virtuais. E essa fase funciona. A primeira etapa está no SIGEDUC, em que o aluno pode buscar material de apoio, conteúdo para complementar suas aulas, né? Essa é uma etapa importante que está lá funcionando. A rede social, o Facebook do projeto também funciona. Nós temos, o aluno pode manter contato conosco por essa rede social. E nós temos também uma nova fase. Nós estamos preparando um aplicativo para que o aluno possa ter acesso diretamente no smartphone a essas aulas, a esses conteúdos, de modo bem mais interativo até. E tem buscado, o aluno, ele tem buscado realmente o projeto ou a procura ainda é pequena? Ainda? Não, nós temos avançado. Nós lançamos o projeto no SIGEDUC em 1º de abril, né? A primeira etapa do projeto foi a etapa das apostilas, do material que foi entregue, tanto virtual como um material físico. Eles receberam as apostilas em algumas escolas e essa apostila foi disponibilizada para toda a rede, né, no site da secretaria. Essa foi a primeira etapa. Mas nós entendemos que só o material didático como apoio ele não seria suficiente. É preciso motivar mais os jovens, motivar os professores. E o projeto, nós estamos fazendo palestras nas escolas, em alguns municípios, para divulgar o projeto, porque ainda há uma cultura muito grande dentro do sistema de que o SIGEDUC é só para postar nota, ou o aluno vê nota, o professor posta nota, e faltas e presenças. Então é importante que o professor e o aluno da rede pública entendam que o SIGEDUC é uma ferramenta a mais no processo de aprendizagem. Agora, dia 15 de julho, começa a quarta fase desse projeto. Você me explicava que serão os aulões presenciais. Isso. Como é que vai ser isso? Quem pode participar e onde serão esses aulões? Pronto. As inscrições estão ocorrendo no SIGEDUC, no site da Secretaria de Educação, no portal SIGEDUC. Ele entra e faz sua inscrição. Nós já abrimos as inscrições para o aluno da terceira série do ensino médio apenas, da rede estadual. Nós já obtivemos mais de 2.200 inscritos. Nós temos uma capacidade de 3.000 lugares no centro de convenções. E desde essa semana, do começo da semana, nós abrimos para que os alunos de primeira e segunda série também possam se inscrever, para que ele vá se familiarizando com o processo do Enem. Então, vamos passar as informações, né? O aulão será no centro de convenções, dia 15 de julho, das 14 às 20 horas. Estamos preparando uma superprodução como o aluno da rede pública merece, né? Uma aula interativa, uma aula com atrações à parte também, que eu não vou revelar porque o aluno tem uma surpresa, né? Então, centro de convenções, dia 15, das 14 às 20 horas,
A Secretaria vai disponibilizar o transporte para que esses alunos possam ir, de ida e volta, né? Então isso é importante. Mas é importante destacar que este aulão inaugural, ele ocorre apenas para os alunos da primeira DIRED, que ficam basicamente em Natal. Por quê? Porque a cada 15 dias, aí sim, depois do dia 15, a cada 15 dias, nós vamos começar os aulões em todas as áreas. Nós vamos ter aulões em Natal e, simultaneamente, teremos aulões no interior também. Que a DIREC, as outras DIRECs vão informar para os alunos que eles vão poder se inscrever e participar dos aulões normalmente. Então, a ação não vai ficar restrita a Natal. De Natal, no dia 15, é apenas o lançamento do projeto, para que todo mundo veja que o projeto ganha até mais visibilidade. A gente falava aqui a respeito de aluno da rede pública, mas não é qualquer aluno da rede pública, ele tem que estar matriculado na rede estadual de ensino, né? No municipal, nesse caso, não poderia fazer a sua matrícula, a sua inscrição para o aulão. Isso, é porque nós não podemos atender todo mundo, até por questão de espaço. Nós gostaríamos de fazer esse aulão aberto para todas as pessoas, eu acho até que vai ser uma tendência do projeto da professora Cláudia, para que a gente possa abrir, independente se é aluno da rede pública, até mesmo da rede estadual, da rede privada, né? Mas neste momento, nós precisamos priorizar, nós precisamos olhar com mais carinho para o aluno da rede pública, da rede estadual, que é a nossa esfera, né? E principalmente o aluno que vai fazer o Enem, porque nós entendemos que o Enem, o aluno fazer o Enem, Tiago, é uma forma que nós temos muito importante de incluir esse aluno na sociedade. Por quê? Há um índice de evasão muito grande no ensino médio, então só em o aluno fazer o Enem, nós já estamos garantindo que ele se mantenha na escola. Isso é fundamental, né? Esse é um ponto importante. Né? E segundo, que o aluno via nele vai ingressar na universidade e vai ter chance de atingir a sua meta, o seu futuro. Nós precisamos dar a esse aluno, devolver a ele aquela motivação que todo cidadão precisa para crescer na vida. Professor, o senhor também, apesar de estar na rede pública estadual, o senhor também é professor da rede privada. E esses aulões, essa coisa da tecnologia, a gente vê muito na rede privada. Há uma tendência agora, pelo menos uma intenção do governo de tentar fazer esse nivelamento do aluno da rede pública chegar ao nível da rede privada, que a gente sabe que é bem distante. É, bem distante. As realidades são bem diferentes ainda, né? Mas, assim, eu acho que o governador Robson tem dado todo espaço para que a professora Cláudia trabalhe nesse aspecto, e a professora não é incansável nessa luta, inclusive trazendo muitas parcerias com institutos, com órgãos, com associações que vêm contribuir aqui com o Rio Grande do Norte. São várias as fundações que estão contribuindo gratuitamente aqui, voluntariamente dentro da secretaria. Então, acho que é uma tendência muito grande para que a gente, hoje, não veja mais o ensino sem essas novas tecnologias. Tanto o professor, o educador, tanto o aluno, eles têm de interagir mais com essa nova tecnologia. E o aluno da rede pública, muitas vezes, ele se sente desmotivado, porque acha que ele não tem acesso a isso. Mas nós temos alguns dados, Tiago, que revelam que 90% dos nossos alunos aqui em Natal, na primeira direta, eles têm smartphone. Então, o smartphone ele está presente na vida do aluno, e nós temos de encarar o smartphone hoje não como um problema na educação, mas como um aliado. Nós temos de buscar, né, essa linha que separa entre o vilão e o aliado para que a gente possa melhorar o nível de educação dos nossos jovens. É isso. Então, boa sorte no projeto aí dia 15 com esse lançamento dos aulões aqui em Natal. Eu que agradeço. Você é aluno da rede pública, que ainda não fez sua inscrição, ainda dá tempo, faltam pouquíssimas vagas.